meninas, tudo bom com vocês? Espero que sim. Hoje eu tô aqui pra fazer um slime super, hiper, mega legal. E vocês vão precisar de um ingrediente, porque o outro ingrediente provavelmente você já vai ter em casa. O primeiro ingrediente é cola de isopor. Você acha em qualquer papelaria, a menos que acabe. Ó, eu comprei numa papelaria, não na Tutipel, é em outra, perto do meu balé, que vende vários papéis e colas também. Essa daqui, ó, vem 90 gramas, ela é bem grandinha, ó. E o outro ingrediente que você já vai ter em casa é água. Você vai precisar disso daqui de água, depende. Se você usar esse tubinho inteiro, você vai precisar disso de água. Se você usar metade, você vai precisar só um pouquinho. Você vai primeiro começar colocando no recipiente. Eu não sei se vocês vão conseguir... Eu não sei se você... Oh, nossa, eu não sei se vocês vão conseguir ver, então eu vou ajeitar a câmera. Gente, eu vou colocar vocês assim, ó. Eu acho que vocês já estão conseguindo ver. Primeiro, vocês vão colocar a cola de isopor. Eu não vou colocar muito, gente. Eita, tá difícil de sair. Esse daqui é difícil de sair. Calma aí que eu vou abrir ela assim, ó. Ela abrindo assim, ó, é melhor. Ela sai mais rápido. Pronto. Vai que não dá certo, né? Depois, você vai mexer um pouquinho. Você vai colocar o corante que você quiser. No caso, eu não vou pôr corante. Eu vou pôr esse daqui, ó. Eu só vou abrir. Vou colocar um pouquinho só. Nossa, não tá querendo sair. Pra mim tá bom. Você põe a quantidade que você quiser. Se você não tiver nada, você pode fazer transparente mesmo. Agora a parte mais legal. Colocar um pouquinho de água. Gente, você vai colocando de pouquinho em pouquinho, tá? Ela vai desgrudando do pote. Pode colocar bastante que fica melhor. Olha, já coloquei assim, que depois não precisa mais colocar. Ó, tá desgrudando, ó, tá vendo? Como ela já tá ficando. Ó. Vou mexer, mexer. Olha, gente, como ela tá ficando legal. Eu tenho que mexer mais. Eu vou colocar mais um pouquinho de água pra ficar bem... Olha isso, gente. Eu só vou mexer mais um pouco e já volto pra vocês. Pessoal, agora eu vou ir puxando com a mão. Gente, tá ficando muito legal. Você vai colocando ela em algum lugar. É que eu acho que eu coloquei muita água no meu. Deixa eu derramar um pouquinho d'água. Se a sua ficar muito dura, você pode pôr um pouquinho mais de cola, tá? Aí vai melhorando. E vou mexer e já volto. Gente, eu já arrumei e ela estica muito bem, gente. E ela fica muito macia, olha isso. Ela estica bastante e é muito gostosa de mexer. E daqui a pouco eu faço uma maior. Mas antes, se inscreva no canal e até os próximos vídeos. Tchau!